Vou te falar sobre um assunto que ele é corriqueiro no futebol e em todas as equipes, que são os problemas. Problemas de convívio, de um atleta estar mal tecnicamente, mal fisicamente, de uma indisciplina. E você tem que saber conviver com isso ali mesmo dentro do grupo. Né? E na verdade não é méritos do Alessandro, do Edu Gaspar. É mérito de toda a diretoria, de toda a comissão técnica, que reunidos a gente soluciona o problema dentro da própria casa. Isso, eu como um ex-atleta, que eu nunca vi de perto o quanto que é difícil lidar com esse tipo de problema, eu hoje me deparo com várias situações como essa, inclusive no Corinthians. O clube está muito bem organizado, tem pessoas realmente comandando com muita responsabilidade, mas os problemas eles são muito claros. E num grupo de 30, 35 atletas é muito comum que isso aconteça. Somente 11 jogos, tem insatisfações, tem empresários batendo na porta querendo tirar. E a gente tem que ser habilidoso, o gerente de futebol do Gaspar tem que ser habilidoso, o nosso presidente, o nosso diretor, o nosso superintendente. Eu me incluo nisso, faço parte desse processo junto com todos eles e com a nossa comissão técnica para poder nos reunirmos nesses determinados momentos e escutar todo mundo e chegar a uma conclusão, colocar o atleta, colocar o funcionário junto ou o empresário para conversar e resolver o problema da maneira mais correta e clara, né? Mas é muito, muito, muito corriqueiro esse tipo de problema acontecer nos clubes e a gente tenta o máximo que isso realmente fique só dentro da nossa casa e a gente conviveu bastante esse ano e graças a Deus conseguimos resolver esses problemas e que pouquíssimas pessoas ficassem sabendo. André Lofredo, queria saber do Alessandro duas coisas. Primeiro, se ele já tem conversado com os jogadores do elenco, contando a experiência dele, se esse pessoal está com muita vontade de Libertadores e de, possivelmente, um Mundial, se ele já passou essa experiência para esse grupo. E onde, para campeão brasileiro, sem sombra de dúvidas, sem deixar nenhuma questão no ar se era o melhor time do campeonato ou não. Boa tarde. Olha, eu fiquei esse período todo, esses meses todos, tentando pilhar os atletas o quanto é saboroso ser campeão brasileiro. Né? Principalmente, aí eu já até linko a resposta a essa pergunta final que você fez, eu não vou me recordar em qual rodada foi que o Corinthians assumiu a liderança, e eu confesso até que eu estava um pouquinho com dificuldade de assimilar se realmente era o momento para ser líder, por tantas rodadas ainda que faltavam naquele momento, para um grupo jovem, um grupo novo, né, se realmente teria forças para assumir a responsabilidade de uma liderança e ficar com ela até o final do campeonato naquele momento. E a equipe foi se mostrando realmente forte naquele momento, assumiu a liderança, se uniu definitivamente em busca do título, nunca colocou no colo toda essa distância que tinha a ponto de relaxar. Ao contrário, fazia questão de ser mais sério, de buscar aumentar essa vantagem o quanto antes chegar a esse tão sonhado título. Eu exatamente não sei em que rodada foi que assumiu a liderança, mas foi o ponto crucial. Né? Ali eu vi uma equipe se consolidar rumo a um título brasileiro, mesmo faltando diversas rodadas para culminar nesse título, né? E já estão olhando para frente, o Lofredo, acho que fez parte da pergunta dele ali, já começar a colocar na cabeça a disputa da Libertadores? Com certeza, meu. Eu sei que os atletas vão entrar de férias, são 30 dias que o pessoal quer curtir, quer aproveitar, quer descansar. O Tite pediu para pegar leve, né? Mas o Tite, todo mundo, cara, fizemos um bate-papo com os atletas e falamos para eles o quanto que é importante que eles sejam profissionais nesse período, porque a exigência da competição é muito grande, a preparação que eles vão ter que ter na pré-temporada vai ter que ser maior do que foi a desse ano. São qualificados, são, tecnicamente principalmente, mas a preparação, o treinamento vai ser fundamental para buscar o entrosamento quanto antes e a qualidade física deles antecipar, acelerar, buscar realmente estar num ponto que evite os erros, que diminua a possibilidade do adversário ter vantagem. A gente sabe que dezembro não é um mês propício para você treinar, mas que o atleta tenta ser um pouco profissional para ele chegar num nívelzinho um pouco melhor para já poder dar uma largada positiva nessa preparação aí. O Corinthians vai ter uma preparação, uma pré-temporada boa, como foi o ano passado, mas esse ano com jogos mais difíceis.
se representa dia 6 de janeiro, treina uma semana aqui em São Paulo, dia 12 já viaja para os Estados Unidos para disputar a Florida Cup com a participação do Shakhtar Donetsk, com o Atlético Mineiro e ainda tem um amistoso com o Strikers, que jogou da Liga Americana de Futebol. O Tite acredita, na verdade quem falou mais sobre isso foi o Edu Gaspar, que vai ser uma preparação bem forte, que o Corinthians vai chegar a janeiro já sabendo exatamente em que nível técnico o time vai estar para o resto da temporada, é por aí? Entrando nessa linha da pré-temporada, o que nós mais discutimos com a comissão técnica foi o quanto que fazer jogos difíceis na pré-temporada, buscar adversários qualificados, aceleraria esse processo, vai nos dar uma outra condição. A gente tinha a impressão de estar sempre fazendo um amistoso mais tranquilo, por se tratar de uma pré-temporada, mas o porquê de não acelerar isso? Por que de não enfrentar uma excelente equipe, como foi o Bayer Leverkusen esse ano, que nos trouxe uma dificuldade muito grande? Então eu acho que é buscando adversário de altíssimo nível que você vai se cobrar um pouco mais e buscar estar numa qualidade um pouco melhor. Pelo menos você vai entender melhor em que nível o seu time está. Eu acho que a exigência maior busca você a se cobrar um pouco mais e acelerar todo esse processo, né? Você não vai querer estar mal tecnicamente, mal fisicamente, jogando contra uma grande equipe do outro lado. Se você olha um adversário não tão grande assim, você já não se prepara tanto, né? Então é normal que a gente já busque logo cedo na pré-temporada que o atleta dê um start para si próprio o quanto antes. Legal, e é um trabalho de marketing também, Barreto, esse jogo na Flórida. Tem todo esse lado técnico que o Alessandro está explicando, mas tem também a intenção do Corinthians de se aproximar dos brasileiros que vivem na Flórida, tem uma comunidade brasileira gigantesca na Flórida, e também o público latino se interessar um pouco mais pelo Corinthians. O Corinthians tem a intenção de vender produtos também na Flórida.